Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha só, pessoal, essa linda florzinha. É uma trapoeraba. Olha só, gente, que linda. É a primeira florzinha que dá, pessoal. Minha amiga tinha me dado várias mudinhas, né? E essa florzinha linda é uma das mudinhas aí que a minha amiga havia me dado. Olha, gente, agora já abriu essa linda florzinha. Estou muito feliz. É a primeira floração. Vim aguar aqui as plantinhas e me deparei com essa linda florzinha aberta, gente. Olha que linda. Estamos aqui no mês de abril. Estou filmando as minhas florzinhas de abril, pessoal. Ah, estou filmando então essa linda florzinha aqui. Amanheceu aberta. Olha que gracinha. Muito linda, né, pessoal? Florzinha assim, bem delicada, bem singela. Muito bonita. A rosa do deserto está quase aberta, pessoal. Cada dia que passa, o botão vai crescendo. Daqui a pouco vai estar aberto. Vamos acompanhar, né, pessoal? Florzinha azul, trapoeraba. Olha só, pessoal, também mais flores aqui de hibisco. Essa flor é muito linda. Essa linda flor salmão, é flor camarão. Essa plantinha chama camarão. Olha, gente, que flor linda que dá. Acabei de aguar aqui as plantinhas e resolvi filmar. Também a xanana. Essa linda plantinha aqui também, pessoal, que é dessa linda flor. Só no seu nome, tá? Dessa planta. Mas olhem só que flor linda que ela dá. Essa tá plantada aqui no meu quintal, pessoal. E dá essa flor maravilhosa. Olha só, pessoal. Que linda. Muito bonita, né, pessoal? Aí essa flor, né, dessas bolinhas. Essas bolinhas aqui, pessoal, é as sementes. Quando a florzinha seca, né? Aquela tá sequinha aqui, olha, gente. Isso aqui são as sementes. Florzinhas aqui do mês de abril. As folhagens dessa flor é assim, pessoal, olha. Assim as folhagens dela. Aqui tem mais. Hortelã-pimenta, essa planta é hortelã-pimenta, pessoal. As pessoas fazem chá, pode também colocar no tempero. Olha só, gente, essa flor branca, que linda. Plantei a mudinha tem pouco tempo, pessoal, já deu flor. Olha que linda. Florzinhas também aqui do mês de abril. Hoje é dia 17 de abril. Estou aqui com bastante flores, pessoal. Estou muito feliz. Olha que linda. Estou aqui no meu quintal. Olha, gente, que linda. Aqui a rosa vermelha, aquela mini rosinha, está com quatro botões. Olha só, pessoal.
E essa linda flor também, que lilás. Olha só que linda. Gente, olha só que lindinha. Essa florzinha amarelinha, acabei de ver também. Pessoal, nem tinha visto. Olha que amor, que lindinha. Que bonitinha. A primeira floração também, depois que ganhei essa mudinha. Olha que amor, gente. Tem uns botõezinhos ali. Que linda. Vi agora, pessoal. Não tinha visto ainda não. Plantei num copo, gente, olha. Está com essas florzinhas e aqueles botõezinhos ali. E é muito lindinha, muito delicada. Olha, gente, que amor, né? Muito bonita. Gente, cada florzinha que eu encontro, eu fico muito feliz. Aqui nas minhas plantinhas. Olha, gente, aqui está abrindo outro botão de flor de seda. E tem mais dois botões aqui, pessoal, olha. Olha que lindo. Olha só, pessoal, aqui nessa vasilha nasceu essa begônia. Aqui no meu quintal. E já tá com florzinhas. Olha que linda, primeira florzinha, mudinha nova que nasceu aqui nessa vasilha, olha. Está com essa linda florzinha. Depois vou estar passando ela para outro vaso, né? Aqui tem um cravo, pessoal. Um pé de cravo. Mas Maria, sem vergonha. Hoje abriu mais, hoje é domingo. Hoje eu concluo esse vídeo, pessoal. Olha só, gente, mais florzinhas daquela amarelinha. Gente, essa florzinha aqui abriu semana inteira. Cada dia da semana é uma florzinha. Todo dia que eu venho aqui ver as minhas plantinhas, tem uma florzinha, pessoal. Todos os dias, semana inteira. Olha que linda. Esse vaso é um vaso de dipirona. É um chá, né, natural aí, um remédio, né? Mas as florzinhas são muito bonitinhas. Bem pequenininhas, pessoal. E essa plantinha tem um aroma, assim, um perfume maravilhoso. Uma amiga minha disse que é dipirona, né, pessoal? Falou que é dipirona. Mas eu achei aí a plantinha bem bonita, as florzinhas bem bonitinhas, pequenininhas, né? Mas dá um vaso muito bonito e tem um perfume maravilhoso. Só da gente mexer assim, o perfume, sim, assim, sai assim no ar, sabe, gente? Muito agradável. E também tá aí coberto de florzinhas amarelinhas. Olha, gente, eu coloquei o vaso aqui no alto, no muro, para vocês verem melhor as florzinhas. Olha que lindo. O vaso de dipirona. Essas são as minhas flores do mês de abril. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente. Beijos.